E aí, galera, beleza? Aqui é o RTV, junto com a Mucris. Não, não, o vento não faz som, não. Ouve o vento! Não tô ouvindo, não. Você ouviu? Não, eu vi um assopro de um dragão. Foi o super vento, Jotia. O assopro Um sopro do do dragão, de dragão. onde veio esse barulho? Eu vou ter que identificá-lo depois. Vai ter que identificá-lo, Jotinha? Eu posso te mostrar onde identificá-lo. Meu Deus. Eu tô com o dragão na minha mão. Galera, a gente tá jogando TNT Wars! Só que não é o TNT Wars normal. Aí o Jotinha pergunta: por que, amor? Vai, pergunta aí. Porque a gente tá no espaço, A gente Jotinha. não espa... Meu Deus. A gente é astronauta explodindo TNT, a gente vai ter que batalhar, fazer canhão de TNT e se destruir! Você tá preparado pra essa batalha, Eu Jotinha? não Fale pra mim. quero. Você não quer? Não quero. Jotinha, por favor! Eu Me não dá um abraço quero, antes. por favor. Vamos prometer Eu não sempre ser amigo. quero. Eu quero bater aqui para não brigar no Peraí, PVP. ô bully! Vamos prometer sempre ser amigo. Eu não Pra sempre. quero também não. Faz a jura! Não! Eu te dou um diamante. Não, não. Faz a jura. Não, eu sou o time vermelho! Gente, time vermelho, eu gosto do time vermelho, eu gosto da cor vermelha! Então, Olha, ela quem deve dá ter time? montado uma base Vai pro nesse time time vermelho. vermelho. Aí não entra agora no time vermelho, ele tem mó coisona. Eita! Fui induzido eu. João, você foi abduzido! Meu Deus, ok. Aqui tem TNT, aqui é onde a gente pega os itens, né? Pra gente conseguir fazer as coisas. Eu vou pegar todos os itens pra não voltar pra cá, porque eu não sei se tem como voltar. Tem um dispenser que tem 64 TNT, Jotinha, dentro. Tá vendo esse Eu acho que eu vou dispenser? explodir alguém. Ah, quem? Eu não sei quem que você vai explodir, Não, ninguém não. não, ninguém não. Jamais explodiria uma pessoa. Ah, tá, tudo bem. Eu vou pegar comida. Comida. Não esquece da comida, Jotinha. Tem que ficar bem hidratado, saudável, com comida. Ok, tem alguma TNT diferente ou não? É, não, tudo igual. Tudo igual, TNT Minecraftiana. Mas. Mais o quê? Mais nada. Só quis Só falar tem mais mesmo. mesmo. Tem um baú aqui que você pode colocar qualquer mod de TNT. O A gente devia time azul tá colocar pronto. Eu mod. não sei quem mandou isso aí, mas o time azul tá pronto. O time azul tá pronto? Ok. Tô abrindo a porta. Tô abrindo a porta. Já tinha abriu a porta. Meu Abriu Deus, a abre a porta, tá porta! vendo? Abriu! Pô! Eita, Cadê o dragão? caramba. Já tinha tem um planeta Terra entre a gente. Tem um planeta Terra, tem um chupa. Meu Deus. Entre a gente. Ok, eu não lembro como é que se faz a TNT direito. O que é TNT direito? Antes Calma, calma, calma. de gravar, ela falou: Não, vou ver um vídeo aqui, porque daí eu Eu não vou ver um esqueço. vídeo pra fazer o TNT, mas eu não me lembro como é que se faz. Daí eu não esqueço. Eu vou lembrar exatamente como é que é. Ah, eu tenho Jamais memória esqueci um curta. canto TNT. Calma, como é que foi? Eu acho que é assim. Eu já fiz muito canhão de TNT na minha vida. Eu nasci, eu tava na barriga da minha mãe, eu fazia bum. Ela batia Não, assim, você fazia tipo peidava, né? isso. Você chama peido. É, Gases. também. Não vou mentir que também. Enfim, tá ficando bonito, já tá ficando bonito meu canhão de Ficando TNT aqui. bonito. Eu acho que eu terminei. Deve Mas eu estar vou fazer muito vários. feio isso aí. Eu não vou nem atirar sabe? Eu tô gaguejando. É, o que tá ruim é? Como é que Eu amo funciona? case e eu gaguejo, tá? Não é que tá ruim, tá muito bom. Só que assim, Eu eu vou tenho um canto fazer TNT que eu vários. aprendi. Ah. Que se ele Você aprendeu com funcionar, quem? vai ser horrível pra você. Eu aprendi o meu com os astecas. Entendeu? Os Sério? astecas. Exato. Tanto que os Aztecs não existem mais hoje, né? Existem. Não existe, né? Você que duvida da existência deles. Os que duvidam da existência deles vão ser explodidos, porque foi o que eles me ensinaram com esse canhão de TNT. Foi. Então assim, tem que fazer o canhãozão bonito, Jotinho. Eu tô fazendo aqui. Bonito não, né? Eu não sou obrigado a fazer canhão bonito, né? Sou obrigado a fazer um canhão. Me mandaram fazer um canhão. Primeiro, pra você fazer um canhão bonito, você tem que ser bonito, né? O que não Ok, o tem. canhão que eu vi Ah. era pra Minecraft P. Então eu acho. Canhões já. Então eu acho que eu vou ter que fazer da moda antiga. Qual da moda antiga? Ah, o Chris pudeu casar um case. Não achei Mas eu legal, acho que não. dá pra fazer. Posso fazer um teste? Deixa eu fazer um teste aqui pra ver se não vai dar bosta. Olha o teste! Eu explodi a planta! Na verdade, foi bem longe. Eu fui É, parar foi, na lua, não foi? eu acho que eu vi alguma Nossa! coisa passando por aqui. Não. Foi o assunto que eu tentei. Nossa, foi parar na lua aqui mesmo! Meu Deus, como é que eu faço? Eu acertei? Eu tenho um outro aqui também, peraí. Eita, Eu caramba! Ai, esqueci como. meu Deus, explodiu o canhão! Ok, já comecei Ah, errando. ok, eu esqueci como é que fazia um canto TNT. É, eu já comecei fazendo bosta, que eu explodi aqui um canhão, tá?
Não vou mentir. Deixa eu lembrar. Jotinha, você usa a mente. Ok, exagerei. Ok, Jotinha, Jotinha pediu uma chance. Eu pedi Jotinha pra agitar, tava precisando agitar aqui. Não. Tava precisando agitar aqui, mas ajeitei. Precisando ajeitar, você precisa fazer toda a reconstrução aí não, de não, vida. Não, foi tranquilo aqui, foi tranquilo. Precisa... Tranquilo? Pô, tenho certeza foi. Que não, cara. Eu tô fazendo meu segundo canhão aqui já, porque aí quando eu começar a lançar, o Jotinha vai começar a chorar. Ah, não, falar, eu não vou chorar, não. Ele vai fazer assim, tá bom. Olha, galera, o canhão que eu testei era o Minecraft P. Se der ruim, explodir um pedaço aqui, ah, não, vai ser tá massa. Você não tá fazendo o canhão do Minecraft P, né? Não, do Minecraft P, o canhão do Minecraft P. Se der bom, é bom. Se der ruim, deu ruim. Eu não acredito que ele tá fazendo o canhão do Minecraft P, galera. Ah, não. Se funcionar, vai ser massa. Ô, Jotinha, você já vamos foi lá. Melhor, Jotinha. Vamos já lá. Foi bom. 3, 2, 1 e... Pera. Meu Deus, eu vou atirar também. Eu vou atirar também! Vou atirar aqui e daí eu vou atirar aqui embaixo também. Ok, foi. Tá funcionando ou não? Meu irmão, o meu foi parar na lua. Isso não é um bom sinal, não. O meu tá dando muito ruim, que o meu tá parando na lua. Eu já tenho uma nuvem gigante aqui. O meu tá muito ruim! Eu não tô acertando a terra! Meu Deus! Que foi? Galera... Eu vi de relance, mas eu acho que você explodiu o seu espaço. Na verdade, não. Eu tinha criado aqui um repetidor destino fazer um canhão TNT perfeito, sabe? Essa é a história dele. Daí, quando eu fui desativar o canhão. Tipo, desativar o canhão, eu fui o quê? Eu tirei a TNT dele. Daí, quando eu fiz isso... quando eu fiz isso, de vez de colocar um bloco, eu botei uma TNT... No repetidor dele, a história explodiu tudo. Eu tô ficando triste, meu canhão. Ele não acerta a terra, ele vai pra lua! Eu vou fazer um agora que é o padrão. Pelo menos ele sai direito. Meu vai pra lua, já tem, eu não consigo! Olha ali! Não é bom não, ele pra lua. Não seria um bom sinal, não. Ah, eu queria que ele fosse pra água, né? Acertar o Jotinho aí na água. Mas ele vai pra lua, velho! Ah, sim. De certa aí, forma... Eu vou atirar e você olha pra cima. Não, olha, fica olhando pra cima. Atirei, ó. Olha só, eu tô nessa daqui, ó, faz tempo. Você viu alguma coisa? Eu vi. Muito bom, muito bom. Acho que eu preciso de outro canhão. Eu não sei o que fazer, não. Como é que eu faço com o mais fraco aqui? É, eu vou fazer aqui o meu canhão, vê se ele funciona aí, tá? Ei, peraí. Peraí, amigo? só pra ver. Já tem amigão? Ok, vê se ele pega aí. Eu tô ficando meio triste. Pegou não! Triste. Ah, boa. Eu acho que eu e você, nós estamos pera. No mesmo patamar. Né? Ih, eu acho que mais não, hein? Ah, não, você não. Eu acho que sim, que explodiu uma coisa de ET, mas eu consegui fazer. Você explodiu. Mas eu consegui fazer. Isso é importante eu pontuar. Eu não me lembro como é que se faz o outro canhão, mas é mais ou menos será assim. Será que eu consigo fazer assim? Eu vou fazer o canhão mais básico do Minecraft, que é o canhão que todo mundo sabe fazer, né? 1, 2, 3, 4. Aí ela vai e erra. 6, 7, 8, 9. Faz errado, vai. Canhão mais básico do Minecraft, não tem como errar, tá? Não tem como fazer errado também, ok? Vai eu errei! O mais básico do Minecraft eu errei aqui. Ah, você errou? Errei um aqui. Então você tá indo bem, Jota. Tá indo bem. Tudo bem. Tô quase saindo aqui. É um bom sinal. Pera. Ok, então, se eu não me engano, eu não sei mais o que... Meu irmão... Ok, eu acho que aqui vai. Esse aqui vai. Nós dois estamos perdidos, velho. Não, nós dois não me botem nisso, não. Que eu tô bem. Eu não tô bem, não. Você tá ruim. Você não nem consegue fazer o básico, não? Eu tô tentando fazer o básico, mas... E eu ativo quando eu tentei, mas sem entender. Opa! Eu não sei como é que faz pausa. É pra ativar o canhão TNT, esqueci da TNT duas vezes. Eu espero que seja dessa maneira. Ai, lá vai um agora, hein? Eu espero que seja dessa maneira. Onde é que pegou? Ó, aí eu clico aqui. E depois eu clico aqui e aqui. Vai dar certo? Ok, vai explodir tudo. Ai, meu Deus! Mookie, vai ter um agora na tua base. Meu Deus, levou minha base também. Ok, a gente tá meio mal, Jotinha. Eu não sei porquê. Você quer que eu vá aí? Você quer... Eu vou tornar essa batalha mais fácil, sabe como?
fazer no time? Não. Sabe onde eu vou ficar? Na terra. Vai lá ficar na daí terra. Eu acho que os canais ainda funcionam, não vai? Eu queria saber fazer outro canal de TNT, só. Eu tô aqui no Polo Norte. Ah, tá bom. Ah, tá bom. Oi, vou ver como é que faz outro canal de TNT aqui, ó. Vou mandar um aí, tá? Aí, ó. O que você tá fazendo? Pinicula essa galera dos terracos aqui. Com esses terracos, estamos fazendo aqui um procedimento. Um procedimento? Vamos, eu sinto, é bom você acelerar isso quando tem tempo, porque quando isso aqui ficar pronto. Eu não tenho muita certeza, não. Mas alguma coisa aí vai explodir. Ok. Talvez uma base. Calma. Talvez sua dignidade. Já não tenho muita, né? É, vou mandar um aí então. Vou mostrar pra que você ver. Ó, eu não já costumo errar, não. Já tem! Não! Eu não costumo errar, não. Errei? Errei. Mas não costumo assim, todo dia, sabe? Todo dia. Três vezes na semana. Não é muito, não, mas... Eu acho que eu erro algumas vezes, de vez em quando, né? Acontece, né? Acontecer, acontece. Mas duas vezes... Aí é difícil. Calma aí, eu vou conseguir fazer esse canhão. Eu preciso de concentração. Pera aí, galera. Eu acho que com ele em cima da terra é o meu momento de mostrar pra que eu vim. Pera aí, acho que eu sei onde eu errei. Fui na. Na distância, na fórmula ao quadrado de Bhaskara do Isaac Newton juntos. Não fala isso, não, que você não fizeram, estuda muito, né? Que eles fizeram juntos. Não fala isso, não, que você não estuda muito. Sei nem ler livro! Eu leio, eu tava lendo só no. Lê esse livro aqui, ó. Ai, meu Deus! Olha aí! Não! Ah! Não, eu nem terminei! Vou ter uma reserva aqui, agora que eu lembrei. Segura meu canhão, Jamie! Eita, vai dar ruim, se ela vai bater ali na frente, vai dar ruim pra mim. Você segurou meu canhão, ele foi aí? Assim, aqui, perto, não. Vê se ele vai aí! Vê se ele chega! Ok, eu acho que eu nasci pras estrelas, eu não nasci pra fazer um canhão. Olha aqui, por curiosidade, como é que é feito esse seu canhão aí? Como é que ele é feito? É água, ativa uma TNT e essa TNT impulsiona as outras. É como eu tô fazendo o meu, mas o meu ele tá com um problema técnico, ele não vai. Rapaz, eu tô quebrando sua base inteira aqui. Tive uma estratégia que eu usava no século de 16 durante a guerra. Ai, que raiva! Acerta ele, eu tô fazendo chuva de TNT, eu não te acerto! Essa estratégia é muito poderosa. Que raiva! Já cheguei a matar vários dragões com ela. Lá vou eu. Vou mudar de estratégia. Ó, é bom mudar rápido porque eu vou mandar um negócio aí. Ok, eu mudei de estratégia, mas você não vai saber minha estratégia, porque quando eu trabalho com estratégia, eu não deixo ninguém sabendo da minha estratégia. Ok, a estratégia sua, no mínimo, deve ser se tá vindo perto daqui. Você nem sabe onde é que eu tô. Eu tô aqui na base. Tá aqui na base. Tô na base fazendo a minha. Okay. Essa porra daqui embaixo de mim é uma base mesmo ou é você botando? Eu não sei do que você tá falando, já tem. Ok. Eu falo seu idioma. Olha o presente. Ai, pegou em mim! A TNT não desceu, não! Até tempo. Eu fico feliz que você seja um aventureiro. Manda outra aí. Não tenho flint nenhum! E aí, como é que você tá botando TNT aí pra ativar? Ah, com redstone, eu boto uma TNT e uma redstone. Uma redstone? Ah, uma alavanca, né? Eu não, TNT, eu boto um redstone. Puxa. Minha estratégia deu errado, acabei de cair no void. A minha deu certo. Ai! Não conheço. Tô no meio, Mukase, me ajuda. Eu fiz o canto TNT. Tá na minha base. Onde é que você tá? Se eu lhe encontrar. É o da hora que a gente começa com o tema, tipo, vamos fazer canto TNT, galera. A gente termina destruindo um ao outro, né? Não percebeu isso? Só que não com TNT. Olha, eu queria te falar um negócio. Acabei de fazer um estudo aqui do canhão de TNT. Rapaz, eu fui um também, viu? Só que o meu estudo é perigoso.
Vai fazer barulho. Não, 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 não. E aí, o estudo foi onde? O intercâmbio? Fez intercâmbio aí, mano? Acredito que você fez isso. Eu acredito, eu não acredito, por favor. Chutei! Nina, tá por minha água! Tá por minha água aqui, eu sabia que você vinha por aqui. Não! Eu voltarei! A poção de cura aí, mano. Ô, um bom presente, meu. Ó, o brinquedinho! Cadê o brinquedinho? Peraí, que eu vou mandar ele aqui, peraí. Brinquedinho! Olha o brinquedinho! Olha o brinquedinho! Ui, foi quase na minha cara. Ainda bem que eu vou! Então, essa manda a mão do brinquedinho. Essa guerra só se acaba quando um destruir o outro. Assim, tua base? A sua também! A minha tá em. O vídeo vai ficando pra aqui, né? Não quer gravar isso mais, né? Eu vou ficar aqui. O que? Você vai vir aqui pra cá? Passa pra cá então. Sobe aqui! Ah! Eu quero mais! Quando um destruiu outro, quantas vezes? Duas ou três? Peraí! Peraí! Tem uma contagem de destruição, uma taxa de. Meu irmão, agora que eu percebi, eu fiz um canhão, que o canhão não tinha acertado nenhuma vez. Ele só foi pra lua. Eu fiz o canhão. Foi o pior canhão de TNT da história dos canhões de TNT que eu já fiz, entendeu? Ué, não foi bom, pô. Você queria acertar na lua, não em mim. Seu canhão era futurístico, entendeu? Fui o planeta Terra. Não deu muito certo. Que barulho é esse? Que barulho é esse? Cadê o dragão? E que sabe voar? O nome da Lemon Case. Você nunca achará. O dragão eu sempre acho. Não acha não, porque você não é caçador de dragão. Oi, dragão. Você tá indo em quê? Você tá junto do meu lado. Eu vou, mas eu te levo. Isso aqui? Ah, tacou nela mesmo! É uma porta! Se você tacar, eu vou tacar. A gente vai morrer junto. Eu menti, vai sozinho! Eu menti, então também. Não, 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 não! Três vezes você morreu. Galera, a gente vai deixando vir por aqui, né? Acho que esse foi. Só sobrou o comando block pra você ficar. Só sobrou. Esse foi o TNT Wars mais fracassado. Não foi, ainda foi pior. Da história do TNT Wars, entendeu? Foi sim. Mas é da hora, galera. É, se gostaram do vídeo, deixa o seu like aí e assiste as duas visões. Então é isso. Vai estar aqui na descrição com a visão dele. Então é isso, galera. Deixa o seu like se gostou desse vídeo. Tchau.